Ora, muito obrigado. Então, boa noite. Boa noite. Boa noite. Normalmente, com o barulho das luzes, costumo dizer que não ouço muito bem, portanto, tenho que falar um bocadinho mais alto. Ora, comecei com uma música de minha autoria, que agora é um hino de um festival de acordeon em Espanha, e o Paso Doble chama-se Festival em Pescoeza. Depois disto, vamos a uma música que acaba por ser especial para mim. Em 2016 lancei o meu primeiro trabalho discográfico. Como vocês acabaram de ver, a minha vida é isto, é o acordeon, é ensinar os mais novos e prosseguir eu também com o meu caminho. Mas, para eu ter conseguido fazer isso, foi preciso alguém me ter incentivado, alguém me ter ajudado, alguém me ter educado e alguém me ter apoiado. E quem faz isso são os pais, e eu tive a sorte de ter os pais como tive, e ser a pessoa que sou hoje, a pisar estes palcos e andar por aí por fora. E então fiz um fado dedicado aos meus pais, e o título acaba por dizer tudo. É intitulado Obrigado por Tudo. Espero que gostem. Obrigado. Ora, muito obrigado. Espero que tenham gostado da música. Os meus pais disseram que gostaram, mas isso é um bocado suspeito, não é? E então agora vamos dar uma pequena volta ao mundo. A música é capaz de nos proporcionar momentos de tanto estarmos aqui, como a seguir vamos tocar ali, vamos tocar ali. E então vou-vos trazer um pouco de músicas por países em que eu já passei. Um pouco de Espanha, um pouco de França, um pouco de Itália. E tenho a certeza que vocês vão conhecer esses temas. Como eu costumo dizer, se vocês quiserem cantar, estão à vontade.
Se desafinarem, eu também não consigo perceber por causa do barulho das luzes, está bem? Portanto, estejam à vontade e divirtam-se, que é por isso que serve esta noite, está bem? Música, diversão, cultura e partilha. Então aqui vai o medley de músicas do mundo para todos vocês. Obrigado.
Ora, muito obrigado. Gostaram desta voltinha? Sim? Então, como é que costumo dizer, não há nada melhor do que o nosso Portugal. E por vezes nós cá não damos assim muito valor, mas depois desta viagem ao mundo, que eu vos mostrei, em alguns países onde eu já estive, acreditem que a música lá, na nossa portuguesa, é muito valorizada e gostam bastante. Portanto, não me quero alongar mais, vou então terminar com o medley de fados. Agora espero que vocês cantem, que percam a vergonha, não é? Pode ser? Sim? Se desafinarem não há problema, as luzes fazem barulho com fartura, como se diz bem no Algarve. Hã? Que é para não se perceber. Então, terminar com o medley de fados. A todos vós, muito obrigado pela vossa presença. Muito obrigado ao amigo Francisco Saboia pelo convite. Júlio de Freguesia da Guia, obrigado por apoiar este evento mais uma vez. E a todos vós, o resto de uma boa noite e de um bom espetáculo e até uma próxima. Mas agora cantem. Tá? Muito obrigado.